Aleluia, irmãos, irmãs, ouvintes aqui do canal Mão de Jesus, quem vos cumprimenta é o vosso irmão Silva. Vamos entrar em oração. A Bíblia nos diz em 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 17, orai sem cessar. Vamos ler aqui uma palavra que se encontra no livro de João, capítulo 17, versículo 13, que nos diz assim: mas agora vou para ti e digo isto no mundo, para que tenham a minha alegria completa em si mesmos. Dê-lhes a tua palavra, e o mundo os aborreceu, porque não são do mundo, assim como eu não sou do mundo. Então está aí, nosso Jesus, logo antes de ser preso, glória a Deus, aleluia, falou esta palavra a respeito, glória a Jesus, da sua vida, né? Da sua vida que já estava em Deus. Ele não pertencia, não era, nunca foi de, glória a Deus, praticar os pecados deste mundo. Quando ele diz, eu não sou deste mundo, ele está dizendo que eu não pratico os pecados que o homem ou que o mundo pratica. Ele praticava aquilo que Deus fazia ou falava para ele, né? Que é o amor, paz, longanimidade, benignidade, mansidão, temperança, domínio próprio. E a Bíblia nos diz que contra estas coisas não há lei. Assim viveu o nosso Jesus e assim nos deu o exemplo para que nós também viéssemos viver assim, em nome de Jesus. Oremos ao Senhor. Senhor, meu Deus, meu Pai, nessa noite, Senhor Jesus, meu Deus, aos irmãos, às irmãs que vão ouvir nessa madrugada, Deus amado, aqueles que vão ouvir em outro horário, pela manhã, pela tarde, pela noite, Deus, Tu sabe, Jesus, de todas as coisas, Pai. Meu Deus, Tu sabe, aleluia, o quanto, Jesus, precisamos de Ti, do Teu milagre, da Tua bênção, da Tua ajuda, do Teu socorro, do Teu auxílio. Nesta noite, Pai, eu venho Te pedir misericórdia, perdão dos meus pecados, falhas e transgressões. Nos ajuda, Deus, buscar a Tua face enquanto se pode achar, conforme Isaías 59 nos diz, invocar o Teu nome enquanto o Senhor está perto, porque dias virão, meu Pai, em que, glória a Deus, aleluia, não vai haver mais essa oportunidade. Mas eu quero orar pelo meu irmão, a minha irmã, que está conosco, Pai, em oração. Aqueles, meu Deus, que não estão em oração, mas estão ouvindo áudio, estão, Senhor Jesus, meu Deus, aleluia, glória a Jesus, descansando, outros trabalhando. Ó Deus, Tua igreja não para, Pai, a igreja verdadeira, as cinco virgens prudentes, elas estão trabalhando para o reino de Deus. Elas estão, Senhor Jesus, meu Deus, no larga, no glória a Deus, aleluia, tirando o azeite, fazendo, ou seja, tirando a azeitona, fazendo o azeite. Sim, meu Deus, as cinco virgens prudentes, Pai, meu Deus, estão, glória a Deus, constantemente buscando, glória a Deus, aleluia, e vivendo, Senhor, na Tua presença. Pai amado, Pai querido, nessa noite, Jesus, opera maravilhas, milagres e prodígios. Eu quero orar, Senhor Jesus, meu Deus, pela Tua igreja. Jesus Cristo é o caminho. Aqui, meu Pai, em Itatiba, de São Paulo, eu quero orar, Senhor Jesus, meu Deus, não só pela sede, mas também a congregação ali no Engenho d'Água, Senhor, pelo pastor presidente, pastor Silvio, pastor Wanderson, todos os obreiros, obreiras. Meu Deus, glória a Deus, os membros, todos aqueles, Pai, que tem nos visitado, tem, Senhor Jesus, congregado, tem, meu Deus, passado aqui, Jesus, que o Senhor visite a cada um, eu te peço, Palefá, Subcamantúria, em nome de Jesus, meu Pai, faz o Teu milagre, Senhor Jesus, faz o milagre acontecer, Pai amado, Pai querido, eu oro, Senhor Jesus, porque, aleluia, o Senhor nos ensina, meu Deus, quando o Senhor sobe ao monte Getsêmani, o Senhor, meu Deus, fala com os Teus discípulos, orai, glória a Deus, enquanto é dia, porque vem a noite em que ninguém mais pode trabalhar.
É o momento, Senhor Jesus, meu Deus, de se colocarmos de joelho, de se colocarmos o rosto no pó. Talvez haja esperança, meu Pai. Deus, socorre este homem, esta mulher, Jesus, que muitas vezes está pedindo, Senhor Jesus, meu Deus, um milagre, socorro, ajuda. Pai amado, Pai querido, o Senhor sabe, meu Deus, de todas as coisas. O quanto, Jesus, meu Deus, precisamos de Ti. O quanto, meu Pai, glória a Deus, aleluia, Senhor, somos pobres e necessitados de Ti, Pai. Nessa noite, eu creio, Senhor Jesus, na Tua bênção, no Teu milagre. Eu creio, Senhor Jesus, meu Deus, no agir sobrenatural, Senhor. Alava subcamantúria. Meu Deus, vai soprando a Tua graça neste hospital, nesta casa, neste leito de dor. Aonde, meu Deus, este homem, esta mulher se encontra, Pai, que tanto precisa de Ti. Ó, meu Senhor, meu Pai, alcança a vizinhança, meu Deus, aonde moramos, o bairro, a cidade. Alcança, meu Deus, o estado. Meu Deus, o país, por que não? Estamos, meu Deus, glória a Deus, aleluia, vivemos tempos finais, tempos difíceis. Tempos, meu Deus, glória a Jesus, aleluia, que precisamos, meu Senhor, se humilhar a Ti, porque os últimos dias é chegado sobre a face da terra. Meu Deus, cuida dos nossos, Pai. Cuida, Senhor Jesus, meu Deus, do familiar deste irmão, desta irmã. Cuida, Senhor Jesus, da Tua igreja, do Teu povo. Não deixe o inimigo prevalecer, cirandar, Senhor, esta casa, essa família. Mas que o Teu nome, Senhor Jesus, meu Deus, venha a ser glorificado e exaltado sobre a terra. Usa, meu Deus, as nossas vidas, Pai. Elefaço, erebedergues. Usa, Senhor Jesus, meu Deus, meu irmão, a minha irmã, Senhor, que tem compromisso contigo. Aqueles, meu Deus, que ainda, Senhor, são remanescentes de Israel. Porque, meu Deus, a semente de Israel, as 12 tribos, Senhor, se misturou sobre toda a terra. Ó, meu Pai, o Israel de hoje, Senhor Jesus, meu Deus, ali, os 6 milhões ali em Israel, mas tem mais 5 milhões nos Estados Unidos, tem mais alguns milhões aqui no Brasil, enfim, a semente se misturou, agora tem descendência em toda a terra, mas o Teu Espírito Santo, meu Deus, é um só, alcança, Senhor Jesus, meu Deus, de norte a sul, de leste a oeste, a cada um, meu Senhor, glória a Deus, aleluia, que tem se voltado a Ti, cada um, meu Deus, que aguarda e espera, glória a Deus, aleluia, o Teu arrebatamento, a Tua vinda súbita, o momento, Senhor Jesus, meu Deus, de partirmos para Ti, Pai, eleva súbica, mandar avastérias, oh, meu Deus, eu quero Te louvar, Te agradecer, meu Pai, pelos irmãos e irmãs, meu Deus, que são tão firmes na oração, na consagração, na santificação em Cristo Jesus, no jejum, meu Deus, na vigilância, na prudência, ainda tem homens e mulheres, meu Deus, que ainda se coloca, meu Pai, glória a Deus, na brecha, em favor, Senhor Jesus, meu Deus, dessa nação que se encontra corrompida, caída, ó Deus, o Evangelho, Senhor Jesus, meu Deus, tem caído, Senhor Jesus, muitos pastores, diácono, presbítero, muitos, meu Senhor, glória a Jesus, aleluia, tem, Senhor Jesus, meu Deus, descido a cova, a sepultura, porque não tem obedecido a Tua palavra, a Tuas escrituras, mas eu creio, Senhor Jesus, meu Deus, que é maior aquele que está conosco, maior, aleluia, é o Senhor Jesus que está com este irmão, com esta irmã, do que aquilo que está no mundo, meu Deus, meu Pai, joga por terra os espíritos enganadores, as doutrinas de demônios, ó meu Pai, a Tua palavra nos diz que nos últimos dias, aleluia, teriam comichões no ouvido, ó meu Pai, ensinando o Senhor doutrina de homens, sim, meu Deus, é os dias que estamos vivendo, mas tenha compaixão de nós, sede sai, sede raçupe, alevárguia, ebridoria, prouce, arebadara, vassou, ai que minogue a sede, vale pá, teplou, e achoube, a subirá, sulimicleio, ai rebadara, via surimiclefato, colomou, derimicleio, meu Deus, meu Pai, vai renovando a Tua igreja, vai renovando o Teu povo, vai renovando, Senhor, as nossas vidas, Pai.
Oh, meu Deus, precisamos de Ti. Mais agora do que quando aceitamos a fé, quando aceitamos, glória a Deus, o Evangelho, meu Pai. Ó, meu Deus, porque estamos agora na reta final, em 2024, Jesus. Meu Deus, o inimigo tem cirandado. Ó, meu Deus, o inimigo tem inventado leis injustas. Tem, Senhor Jesus, se apoderado, glória a Deus, aleluia, de muitos homens e mulheres importantes na nação. Ó, meu Deus, mas o Senhor ainda está no controle. O Senhor, meu Deus, está, Senhor, no controle de tudo, de todos, para operar o livramento à Tua igreja, ao Teu povo, aos irmãos e às irmãs que estão firmes, Senhor, na Tua presença elevada, aravassou. Ora aí, irmão, ora aí, irmã, em nome de Jesus. Ô, glória, glória, glória a Deus, irmão, aleluia, que não sabe orar, não tem o que orar. Dá glória a Deus, dá glória a Deus, dá glória a Deus, que o Espírito Santo vai encher a tua boca. Ai, meu Deus, meu Pai, ô, Jesus, venha nos socorrer, Senhor, meu Pai, nesse dia, nessa noite, nessa madrugada. Venha socorrer, Senhor Jesus, meu Deus, aqueles que estão pedindo socorro, ajuda, aqueles que estão internados, meu Senhor, quantos estão aprisionados, presos, ô, meu Pai, glória a Deus, necessitando de uma palavra de conforto, de consolo. O Senhor Jesus, meu Deus, esta palavra, o Senhor não rejeita, meu Pai, glória a Deus, porque um dia o Senhor foi preso também, Senhor, meu Deus, sofreu também, ô, Jesus, ô, meu Pai, mas o Senhor foi preso injustamente, sim, meu Deus, e este homem, perdoa, Senhor Jesus, porque eles têm se arrependido, eles têm pedido perdão ao Senhor Jesus pelos crimes que têm cometido, têm pedido livramento, têm pedido, Senhor Jesus, meu Pai, que o Senhor guarde eles na cadeia, no semiaberto, no fechado, aonde ele estiver. Jesus, meu Deus, quantos têm pensado em tirar a vida, mas o sangue de Jesus tem poder, vai repreendendo, meu Deus, toda seta do inimigo, todo demônio, Senhor, de depressão, todo demônio, Senhor, de angústia, saia, diabo, saia, saia desta família, saia desta cadeia, deste irmão, desta irmã, meu Deus, meu Pai, quando este homem, Senhor, aleluia, receber o alvará de soltura, ele vai ser outro, eu creio, ela vai ser outra, eu creio, ela vai deixar o seu homossexualismo, ele vai deixar, meu Deus, todo, aleluia, desejo de homem com homem, ela vai deixar esse desejo de mulher com mulher, o lesbianismo, em nome de Jesus Cristo, vai transformando, meu Deus, meu Pai, quantos, meu Senhor, tem feito loucura, tem falado loucura, mas o sangue de Jesus tem poder, meu Deus, não deixa falarmos aquilo que não te agrada, sair dos nossos lábios, Senhor, aquilo que não convém, que entristeceu, perdoa, Jesus, que entristeceu o teu Espírito Santo, perdoa, meu Pai, este irmão e esta irmã, porque, meu Pai, estamos vivendo os tempos finais, tempos, Senhor, oh, meu Deus, que a tua palavra nos diz que o amor, meu Deus, se esfriaria, o amor por ti, pela tua palavra, haveria de se esfriar, e quanto nós estamos vendo, meu Deus, estamos ouvindo, que voltou, parou, estacionou, não quer mais prosseguir, porque haja mais fácil seguir o mundo, ser um ateu, ser um espírita, ser qualquer pessoa, menos, ó Deus, teus servos e a tua serva, mas a Eba da Gassubi calabassou, mas ainda há Deus no céu, o Espírito Santo ainda age, aonde chegar esta oração, meu Deus, que a tua graça alcance, em nome de Jesus Cristo, e pessoas e almas vivas, vidas sejam libertos, sejam salvos pelo poder do nome do sangue de Jesus. Deus, esta pessoa que tem feito voto contigo,
tem, Senhor Jesus, feito propósito. Honra o propósito deste irmão, desta irmã. Honra o voto deste irmão, desta irmã. Em nome de Jesus Cristo. Talvez o voto foi para ofertar, meu Deus, na obra. Meu Deus, foi para devolver o dízimo. Foi, Senhor Jesus, para ajudar o ministério de um irmão, de uma irmã, ou talvez o ministério, Senhor, onde ele e ela congrega. Eu não sei, Jesus, mas o Senhor sabe, o Senhor é conhecedor do coração do homem. Meu Deus, o Senhor sonda a mente, o Senhor sonda os pensamentos, o Senhor sonda, meu Deus, as palavras, e sabe, Senhor, meu Deus, que aquele Jesus que te serve, meu Deus, que tem se colocado diante de ti de coração, alma, espírito e mente, o Senhor conhece e sabe, como o Senhor conheceu, meu Deus, glória a Deus, aleluia, ó, meu Pai, a Davi, quando meu Pai, glória a Deus, aleluia, o profeta Samuel foi ali escolher entre os filhos de Jessé, o Senhor estava vendo, meu Deus, o coração daqueles, glória a Deus, homens tão belos por fora, mas Senhor, aleluia, o Senhor achou graça em Davi, porque viu a sinceridade de Davi. Oh, meu Pai, não é diferente, Senhor, nos nossos dias. Olha, meu Pai, os nossos corações, sonda a nossa mente, sonda a mente deste irmão, desta irmã, o coração deste irmão, desta irmã. Meu Deus, meu Pai, transforma em frutos para o teu reino, transforma em vidas que venham, Senhor Jesus, meu Pai, te aceitar como único e suficiente Salvador, e não se desviar nem para a direita e nem para a esquerda, em nome de Jesus Cristo. Oh, meu Deus, meu Pai, Tu és lindo, Senhor, nos céus e na terra, para operar maravilha, para operar, Senhor, oh, meu Deus, até mesmo, glória a Deus, nos estados mais longínquos aqui de São Paulo, ó meu Pai, como os estados circunvizinhos, a Deus, como aqui o Rio de Janeiro, como, meu Deus, Minas Gerais, Bahia, alcança os estados brasileiros, como Pará, Paraná, visita, meu Pai, ó Deus, toda a terra brasileira, em nome de Jesus Cristo, mesmo nos estados mais longe, como Espírito Santo, como, Senhor, Santa Catarina, como ali, Senhor Jesus, Rondônia, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso do Norte, meu Deus, meu Pai, visita os estados, como Sergipe, ó Deus, ó glória, te Calavasúbia, meu Deus, o estado do Amazonas, visita o Acre, meu Senhor, visita, meu Pai, os estados brasileiros, em nome de Jesus Cristo, Pernambuco, oh meu Pai, oh glória a Deus, aleluia, eu creio, Jesus, no milagre, Senhor, oh meu Deus, glória a Deus, aleluia, porque Tu és tremendo, Tu és poderoso, Tu és glorioso, meu Salvador, meu Yeshua HaMashiach, Espírito Santo, renova o Teu povo. Ó meu Pai, quantos, Senhor, eram tão firmes na oração, na obediência, quantos eram tão firmes, ó meu Deus, até mesmo nos dons espirituais, devido, Senhor, os escândalos, talvez parou, deixou de buscar o Senhor, deixou de orar, deixou de ir à tua casa, a casa de oração, deixou, meu Deus, de as vigílias, enfim, mas Tu és elevar, subir, camantúria, Tu és, meu Deus, o mesmo ontem, hoje, eternamente, para operar o renovo, para operar a cura, a libertação, ó meu Deus, meu Pai, não rejeite essas lágrimas, não rejeite esses pensamentos, meu Pai, muitas vezes, este homem, esta mulher não consegue orar porque está em coma, como induzido, mas alguém, aleluia, pode pegar a oração e colocar para ele ouvir a oração, oh meu Deus, e o Senhor vai fazer o milagre, porque é o Senhor que diz, aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá.
O Senhor ainda diz mais, meu Deus, quem crê em mim, como diz as Escrituras, rios de água viva correrão no seu ventre. O Senhor ainda diz mais, meu Pai, glória a Deus, aleluia, eu vou para o meu Pai, mas eu vou voltar para que aonde eu estiver, vós estejais também. Oh, meu Deus, vai chegar um dia, oh, meu Pai, que o Senhor vai nos chamar. Oh, aleluia, como o Senhor já tem chamado milhares e milhares de servos e servas do Senhor. Oh, meu Deus, glória a Deus, aleluia, como o Senhor já tem arrebatado milhares e milhares, meu Deus, para o teu reino. Eu creio no momento, Senhor Jesus, meu Pai, glória a Deus, aleluia, da nossa partida. Eu creio, Jesus, cuida de nós, meu Pai, cuida da nossa família, cuida da nossa casa, cuida da tua igreja, meu Deus, não deixa o inimigo se andar, não deixa o inimigo, Senhor, prevalecer, em nome de Jesus Cristo. Levanta uma geração, meu Deus, cheia do teu poder, que não venha ser enganada pela serpente, pelo falso profeta, que não venha ser enganado pelo anticristo, que não venha ser enganado, meu Deus, pela besta, pelos espíritos enganadores, pelos demônios, aleluia. Ó, meu Pai, livra-nos, Senhor, ó, meu Deus, de sermos corrompidos, de concordarmos ou vivermos o erro, o pecado. O sangue de Jesus tem poder, nos purifica, Senhor, de toda a injustiça, purifica este irmão e esta irmã de toda a injustiça. Não deixa, meu Senhor, oh, glória a Deus, aleluia, porque eu creio, Pai, que o Senhor vai prover o que este homem, esta mulher precisa, o que essa criança, esse jovem, esse adolescente precisa e necessita das tuas mãos. O Senhor vai prover, Senhor Jesus. Oh, meu Deus, quantos agora, meu Pai, não consegue respirar? Para respirar, eles têm que respirar com um balão de oxigênio. Oh, meu Deus, tu és o nosso fôlego de vida, tu és o nosso oxigênio, tu és a nossa cura, a nossa libertação. É o Senhor que diz, meu Deus, aquele que, aleluia, glória a Deus, que guarda a minha palavra, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Ajuda-nos, ó Pai, guardar os teus mandamentos, guardar as tuas escrituras. Oh, glória a Deus, enquanto podemos, meu Pai, porque, glória a Deus, vai chegar dia em que, meu Deus, o Senhor vai recolher, glória a Deus, aleluia, o Senhor vai recolher, Senhor, toda a revelação, o Espírito Santo vai se retirar. Oh, meu Pai, que dias terríveis, mas aqui estamos orando, meu Pai, para que o Senhor venha nos dar graça, força, ânimo e fé, à tua igreja verdadeira, aos teus ministros verdadeiros, aos missionários, diáconos e presbíteros, pastores, que verdadeiramente, meu Senhor, tem guardado, aleluia, oh, meu Deus, a sua coroa, tem guardado a tua palavra, tem guardado, Senhor Jesus, meu Deus, glória a Deus, aleluia, a sua vida da corrupção, porque a corrupção destrói. Misericórdia, Jesus, nesta noite, meu Deus, faz um milagre, nesta madrugada, Jesus, faz um milagre, por esta manhã, Senhor, faz um milagre, nessa tarde, Jesus, faz um milagre, calabassai, faz um milagre, vargue a sé. Olha aí, meu Pai, está mamãe apresentando essa criança, apresentando este bebê, oh Deus, glória a Deus, que chora, aleluia, sem saber, glória a Deus, falar a sua dor. Oh, meu Deus, mas o Senhor conhece, vai curando agora, meu Deus, em nome de Jesus Cristo.
Em nome de Jesus, olha a fé desta mãe, orando comigo, Senhor, para o seu bebê sará. Eu creio, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, toda cólica saia, toda dor saia, em nome de Jesus. Abado que negacia e te fácia. Aleluia, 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 aleluia. Ó Deus de Sião, ó meu Jesus, meu Jesus, maravilhoso é o Senhor. Quantos têm falado contra a tua palavra, meu Deus? Quantos têm falado contra ti? Oh, meu Deus, palavras tão duras, oh, meu Pai, mas Tu és, Senhor, o mesmo ontem, hoje, eternamente. O Senhor ressuscitou para nunca mais, meu Deus, morrer. Meu Deus, o Senhor está ouvindo a oração do Teu povo, o Senhor está vendo a injustiça, o Senhor está ouvindo, Senhor, todas as palavras blasfema, que, aleluia, homens têm proferido contra ti, contra o teu reino, contra a tua palavra, contra a tua igreja, mas o sangue de Jesus nos dá vitória. O sangue de Jesus te dá vitória, irmão e irmã. O sangue de Jesus te dá vitória, em nome de Jesus Cristo. Necalavasubicamantúria, meu Deus, aqui estamos em oração, meu Pai, porque cremos, cremos, meu Deus, glória a Deus, aleluia, ó meu Pai, glória a Jesus no sobrenatural, na vitória do alto céu, cremos no milagre do alto céu, assim, meu Deus, como teu povo que estava no deserto, ó meu Pai, não tinha trabalho, não tinha, Senhor, renda, não tinha governo, não tinha, Senhor Jesus, meu Deus, o que temos hoje, e não tinha nem como comer, nem como beber, ó meu Deus, nem como comprar roupa para se vestir, mas o Senhor, meu Deus, proveu no deserto o que eles precisavam, o que eles necessitavam. O Senhor proveu o alimento, o Senhor proveu o pão do céu, a carne do céu, meu Deus, o Senhor proveu o peixe, o Senhor proveu, meu Deus, a caça, o Senhor proveu, meu Deus, aleluia, os bolos, tudo aquilo que eles precisavam. Não é diferente nos nossos dias. Quantas pessoas desempregadas, quantas pessoas que não têm, meu Deus, um alimento para colocar para os seus filhos, e eles estão orando, eles estão crendo no milagre do alto céu. Eu creio, Senhor, que o Senhor, meu Deus, é o mesmo da época, meu Deus, glória a Deus, aleluia. Glória a Jesus, o Senhor é o mesmo, meu Deus, da época de Moisés, o Senhor não mudou, da época de Elias, da época de Samuel, de Davi, de Malaquias, o Senhor é o mesmo, Senhor, o Deus de João Batista, ó Deus, o Senhor é o mesmo, sim, Pai, glória a Deus, aleluia, quando o Senhor diz, meu Deus, pode, glória a Deus, aleluia, ô, glória a Jesus, os filhos, aleluia, da boda, orai e jejuai enquanto o noivo estiver com a noiva, glória a Deus, mas vai chegar dia em que vai, o noivo vai se retirar, e aí sim orareis e jejuareis, que é os dias que nós estamos vivendo, sim, meu Deus, oh glória a Deus, aleluia, Pai, renova, Senhor, as nossas forças, renova a nossa fé, renova a nossa vida, renova, Senhor Jesus amado, a nossa mente, renova o nosso ser, a cada dia, Pai, que a Tua palavra venha a se renovar em nós, na nossa mente, porque temos que ter a mente de Cristo, em nome de Jesus Cristo, eu creio, Jesus, glória a Deus, aleluia, que há poder no teu nome, há poder no teu sangue, há poder na tua palavra, Espírito Santo, nesta noite, meu Pai, aleluia, faz um milagre, Senhor, nesta madrugada, o horário, meu Deus, que este irmão e esta irmã estiver ouvindo esta oração, que o milagre, meu Deus, venha se realizar, em nome de Jesus, aleluia, aleluia, aleluia. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feito a tua vontade, assim na terra como no céu,
O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos dos males, pois teu reino, o poder e a glória para todo sempre. Meu Deus, meu Jesus, confirma a tua bênção, confirma, Senhor, meu Deus, o teu milagre, calavasubicamantúria, meu Deus, quantos, ó Pai, estão, Senhor Jesus, meu Deus, glória a Deus, aleluia, orando, meu Deus, pelo seu país, pela sua cidade, pela sua congregação, pela sua igreja. Quantos estão orando pelos seus familiares? Quantos estão orando, Senhor? Meu Pai, glória a Deus, eu quero te apresentar também cada pedido de oração aqui, meu Deus, no canal Mão de Jesus, aqui, meu Deus, na igreja Jesus Cristo, o caminho. Meu Deus, cada pedido, cada nome, Senhor, que foi deixado para a oração. Ó, meu Deus, alguém confiou de deixar, meu Deus, os seus nomes para estarmos em oração. Em nome de Jesus, meu Deus, confirma o milagre, confirma a cura, a restauração, a bênção. Meu Deus, meu Pai, eu creio, Jesus. Glória a Deus, aleluia, que maior é o Senhor para dar a vitória ao teu povo querido, à tua igreja amada, do que aquele que está no mundo, Pai. Em nome de Jesus, oh glória, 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 glória a Deus, meu Jesus, graças te damos, Jesus, por esse momento especial e único que o Senhor nos dá. É um momento ímpar, sim, Senhor, oh meu Pai, lembra, Jesus, quando se orava, oh glória a Deus, aleluia, e o Senhor, meu Deus, veio ver se os discípulos estavam orando, o Senhor os encontrou, eles dormindo, glória a Deus, aleluia, oh meu Pai, o Senhor despertou, dizendo: orai, orai, vigiai, para que não entreis em condenação, não entreis em tentação, oh aleluia, Deus, eu quero, Senhor Jesus, meu Pai, orar também, glória a Deus, por aqueles, meu Deus, que tem blasfemado, tem falado mal de ti, da tua palavra, da tua igreja. Tenha misericórdia, Jesus, vá de encontro à vida dele, convertendo, transformando, salvando e libertando, em nome de Jesus. Oh glória, glória a Deus, aleluia, oh Espírito Santo, meu Deus, meu Jesus, eu creio na tua bênção, eu creio no teu milagre, eu creio na tua ajuda, eu creio no teu socorro, nesta noite, Senhor, aqui neste lugar, estamos orando, estamos clamando, estamos pedindo, Pai, faz o sobrenatural na casa de cada irmão, de cada irmã, que aqui congrega, Senhor, conosco, na casa dos irmãos, das irmãs, que estão acompanhando, meu Deus, essa oração, os cultos, trabalho aqui, em nome de Jesus, meu Deus, meu Pai, oh Jesus, vai nos enchendo, Senhor, da tua graça, da tua misericórdia, da tua compaixão, meu Deus, joga por terra todo o poder da feitiçaria, todo o poder, meu Deus, glória a Deus, aleluia, dos trabalhos, aleluia, de magia negra, joga por terra, Jesus, em nome de Jesus, todo despacho, todo trabalho feito, saia, em nome de Jesus, queima, queima, Jesus, queima, neste lar, queima, Senhor, toda feitiçaria, vai queimando, meu Deus, liberta este jovem, liberta este homem, esta mulher, ó meu Deus do poder, glória a Deus, aleluia,
Glória a Jesus, da mediunidade, de todo o trabalho feito. O sangue de Jesus tem poder, em nome de Jesus, enganador, eu te repreendo, saia, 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 vai queimando, Jesus, meu Deus, meu Pai, eu creio, meu Deus, glória a Jesus, aleluia, oh meu Deus, que o Senhor está alcançando, oh glória a Deus, aleluia, de norte a sul, de leste a oeste, a tua igreja verdadeira, a tua igreja amada, o teu povo querido, oh meu Pai, aquele que está de joelho, aquele que está orando, clamando, aquele que está, Senhor Jesus, meu Deus, oh glória a Deus, em lágrima, se enxuga estas lágrimas, Jesus, glória a Deus, aleluia, em nome de Jesus, porque tu és misericórdia, porque tu és, meu Deus, o amor. Oh, meu Deus, meu Pai, joga por terra, Senhor, a confusão desta família, desta casa, em nome de Jesus Cristo, vai repreendendo, meu Deus, todo o mal, Jesus amado, que este irmão, esta irmã, que se desviou, saiu da tua presença, lhes possa voltar para ti ainda hoje, porque amanhã pode ser tarde demais. Em nome de Jesus eu creio, há poder no teu nome, há poder no teu sangue, há poder na tua palavra, traz ele de volta, Jesus, traz ela de volta, Jesus, que eles venham, Senhor, da glória a Deus, enquanto é tempo, porque aí está, Senhor, os momentos finais, estamos, Senhor, meu Deus, na reta final, no momento, Senhor, terrível, Jesus. Oh, meu Pai, tenha misericórdia, Jesus, estamos prestes, meu Senhor, à grande tribulação, estamos prestes, Senhor, oh, meu Deus, glória a Deus, aleluia, ao arrebatamento, nos prepara, Jesus, prepara, Senhor, a nossa casa, a nossa família, a tua igreja, para os momentos finais, momentos, Senhor Jesus, meu Deus, que o Senhor vai vir buscar um povo especial, zeloso e de boas obras, em nome de Jesus, oh glória a Jesus, glória a Deus, aleluia, oh meu Pai, olha aí, Senhor, esta pessoa tomando essa decisão de te servir, de te aceitar, meu Deus, renova o seu nome lá no céu, no livro da vida, aleluia, glória a Deus, escreve o nome dessa pessoa que está te aceitando lá no céu, no livro da vida, para o grande dia da ressurreição, ó meu Deus, dos mortos e da vida eterna, em nome de Jesus Cristo, porque está escrito, meu Deus, lá em Apocalipse, que aquele, meu Deus, que não estiver com o nome no livro da vida, não vai ter, meu Deus, a oportunidade de morar contigo, meu Deus, Pai amado, Pai querido, vai renovando o nosso nome no livro da vida, meu Pai, precisamos de ti, Jesus, precisamos de ti, Espírito Santo, nos socorre, meu Deus, nos ajuda, Jesus, eu creio, ó Pai, glória a Deus, aleluia, no socorro celestial, no socorro divino, quantas injustiças, meu Pai, nós temos visto e ouvido sobre este Brasil, oh meu Deus, quanta aleluia, quanta injustiça, oh meu Deus, nós temos, Senhor, acompanhado, e aquilo que não temos visto, mas o Senhor está vendo, oh meu Deus, meu Pai, esta mãe, Senhor, que perdeu o ente querido, perdeu seu filho para o crime, perdeu sua filha, glória a Deus, para o crime, ó meu Pai, já orou, já buscou, e nada aconteceu, mas o Senhor visita, meu Deus, e faz a obra, tirando este rapaz, este homem, esta mulher, esta jovem, do poder, meu Deus, da droga, da heroína, do crack, do poder, Senhor, do álcool, em nome de Jesus Cristo, do poder do dinheiro, da prostituição, da promiscuidade, saia, meu Deus, todo demônio
que tem, aleluia, escravizado esta jovem, este jovem, saia em nome de Jesus, espíritos malignos, aleluia, que tem conduzido este homem a pornografia, a prostituição, ao adultério, saia diabo, saia, saia demônio, que tem conduzido esta jovem a pornografia, a prostituição, saia diabo, saia, meu Deus, meu Pai, tua palavra nos diz que as más conversações corrompem o bom costume. Meu Deus, quanto jovem, quantas jovens se corromperam por causa das amizades mundanas, as amizades, meu Senhor, oh glória a Deus, e das más conversas, mas o Senhor é poderoso para arrebatar, meu Deus, esta vida, esta pessoa, do poder do erro, do poder do pecado, do poder da imundícia, e purificar a sua mente, a sua alma, o seu espírito, o seu corpo, restituindo, ah, meu Deus, a igreja de Cristo, em nome de Jesus Cristo, meu Deus, meu Pai, olha aí, Senhor, os escândalos que têm acontecido, tua palavra nos diz que é lícito que venha os escândalos, mas ai, por quem vem os escândalos, oh, meu Deus, misericórdia, livra-nos dos escândalos, Pai, livra a tua igreja dos escândalos, o ministério deste irmão, desta irmã, livra dos escândalos, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, glória a Deus, aleluia, livra, meu Deus, a igreja, Jesus Cristo, caminho do escândalo, em nome de Jesus, livra os pastores, meu Deus, de escandalizar, livra as irmãs, livra os irmãos, em nome de Jesus, meu Deus, Pai amado, Pai querido, abençoa, Senhor, essas crianças que estão, meu Deus, abandonadas muitas vezes, tenha misericórdia, ó, meu Deus, abençoa a assistência social, os trabalhos, meu Deus, que são feitos para alcançar vidas e almas, pessoas necessitadas, que o Senhor venha, meu Deus, prover, prosperar, aqueles, meu Deus, que querem trabalhar, que, aleluia, querem fazer, Senhor, uma obra, meu Deus, sincera, uma obra verdadeira, algo, Jesus amado, que verdadeiramente o Senhor venha se agradar, abençoe e prospera, Jesus, porque quantos têm usado, meu Deus, de falsidade com o teu nome, com a tua palavra, mas, aleluia, o sangue de Jesus tem poder, não deixa, meu Senhor, glória a Deus, aleluia, o enganador prevalecer, não deixa, Senhor Jesus, meu Pai, joga por terra, em nome de Jesus, joga por terra, Jesus, oh glória, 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 glória a Deus, oh Rabadagasubi Camantúria, em nome de Jesus, recebe força, recebe fé, recebe ânimo, irmão, irmã, oh Bidegalavasubi Camantúria, aleluia, Jesus, meu Pai, oh Deus, quantos irmãos eram tão fervorosos, meu Pai, na tua presença, e hoje, meu Deus, se esfriaram, hoje já não liga mais para buscar o Senhor, já não liga mais para ler as tuas escrituras, se consagrar, já não liga mais, Senhor, glória a Deus, aleluia, para vir nos cultos, meu Deus, na ceia, misericórdia, Jesus, os últimos tempos é chegado, os últimos tempos sobre a face da terra tem chegado, em nome de Jesus Cristo, glória a Deus, aleluia, tenha compaixão, Jesus, meu Deus, meu Senhor, abençoa, ó meu Deus, nesse dia, nessa madrugada, ó Clapa, Subicamandácia, abençoa, Senhor, o teu povo querido, tua igreja amada, Pai, porque parece, ó meu Deus, que estamos vivendo o tempo, Senhor, de Josué e Caleb, lembra, Jesus, quando o povo, meu Deus, se acovardou, o povo de Deus se acovardou a enfrentar os refaíns, os gigantes, meu Senhor, naqueles dias, oh meu Pai, como o Senhor se irou contra o teu povo, contra a tua igreja, mas Josué e Caleb, Jesus,
Ó meu Deus, meu Pai, estavam cheios da graça, cheios da fé, cheios do Espírito Santo. Ó glória a Deus, o Senhor levantou esses dois homens valorosos para fazer a diferença. Não é diferente nos nossos dias. Levanta nos nossos dias, Josué e Caleb. Levanta, Senhor, Paulo, Pedro, levanta, Senhor Estevão, levanta, Senhor Jesus, meu Deus, glória a Deus, Bartolomeu, levanta, Senhor Jesus, meu Tecalavassou, a Tiago, nossos dias, Senhor, levanta, Jesus amado, a Filipe, levanta, Senhor Jesus, meu Deus, glória a Deus, homens e mulheres, como Maria, Ana, Isabel, usada por Deus, cheias do Espírito Santo, para fazer a diferença nesses dias finais, em nome de Jesus Cristo, Pai amado, Pai querido, meu Deus, nessa noite, eu creio, Senhor, no milagre das tuas mãos, eu creio, Senhor, na tua mão estendida e erguida, assim como Moisés orava e o povo prevalecia na guerra, aqui estamos orando também, e eu creio que o Senhor está dando vitória para a tua igreja, para o teu povo, em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus, aleluia. Mas, meu Deus, quando Moisés se cansava, oh, meu Pai, o povo perdia, ó Deus, o inimigo prevalecia, aleluia, renova a tua igreja, prepara Jesus, Josué e Caleb para segurarem nossas mãos, para que nós venhamos prosseguir, sim, meu Deus, e o teu povo venha ser vitorioso, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, glória a Deus, aleluia. Pai amado, Pai querido, meu Deus, abençoa esta nação, aqui como o país de Portugal, o país do Chile, Peru, Bolívia, abençoa, meu Deus, glória a Deus, aleluia, os irmãos e as irmãs que nos ouvem de tão longe, como ali a África, como ali Moçambique, como ali, Senhor Jesus, meu Deus, o Japão, Coreia do Sul, Coreia do Norte, eu creio, China, meu Deus, ali, glória a Deus, aleluia, na Ucrânia, misericórdia daquele país, daquela população, ali, Senhor, meu Deus, no Camboja, ali, Jesus, na Índia, enfim, meu Pai, nossos irmãos e irmãs, ali, meu Deus, no país de Israel, ali em Gaza, no Hezbollah, ali, Senhor Jesus, no Egito, sim, meu Pai, no Irã, aonde tem um filho do Senhor Jesus, meu Deus, um convertido, salvo e liberto, meu Deus, visita, porque através dele, através dela, que a tua obra, Senhor, vai prosperar, vai prosseguir, algo vai acontecer, através deste jovem, desta jovem, deste homem, desta mulher, deste senhor, desta senhora, porque para ti, meu Deus, não há idade. O Senhor busca, meu Deus, um coração puro, um espírito reto, sim, meu Pai, glória a Deus, aleluia, o Senhor busca pessoas, meu Deus, aquebrantadas, ou até mesmo enfermas, porque o Senhor é a cura, o Senhor é a restauração, por isso que eu quero orar, Senhor Jesus, meu Deus, nesta hora, confirma a cura na vida deste homem, da vida desta mulher, a restauração da família, da casa, do emprego, de um bom salário, abençoa a empresa deste homem, desta mulher, deste empresário, desta empresária, em nome de Jesus Cristo, que fez, meu Deus, propósito contigo, de ajudar na tua casa, de abençoar o ministério, sim, meu Deus, aonde congrega, ó Pai amado, Pai querido, em nome de Jesus, abençoa os dizimistas, ofertante, cada um, Senhor, meu Deus, que quem tem contribuído, segundo o Senhor coloca no seu coração, não é, meu Deus, por força, nem por violência, não é de tristeza, mas é com alegria, porque tu és, meu Deus, o pão da vida, tu és, meu Deus, a água da vida, tu és a porta, sim, Jesus nos ajuda a andarmos pelo caminho estreito, porque largo é o caminho que conduz à perdição, e muitos são os que entram por ela, diz a tua palavra,
Glória, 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 glória a Deus, glória a Jesus. Nos ajuda, meu Deus, andarmos, Senhor, pelo caminho estreito, entrarmos pela porta apertada, em nome de Jesus. Glória a Deus, aleluia. Pai amado, Pai querido, confirma, Senhor, nesta noite, o milagre das Tuas mãos. Estende a Tua mão, Jesus, tocando, meu Pai, aonde essa pessoa estiver, seja na roça, na cidade, seja, meu Deus, em glória a Deus, em trabalhos difíceis, ó meu Pai, outros, ó Deus, estão em cativeiros, outros, ó Pai, estão, Senhor Jesus, em apuros, pedindo socorro. Tu és o socorro bem presente na hora da angústia, do desespero, é verdade, meu Deus. Oh, meu Pai, vai socorrendo, meu Deus, aqueles que têm pedido socorro, têm pedido misericórdia, têm pedido compaixão, em nome de Jesus, eu creio, Pai, glória a Deus, aleluia, que maior, Senhor, é o Teu nome sobre nós, do que, meu Deus, aqueles que têm blasfemado contra Ti, têm falado, meu Deus, contra Ti, contra o Teu reino, vai operando nesta hora, porque Tu és um Deus verdadeiro, não há, Senhor Jesus, que o Senhor não possa fazer e operar. Sim, meu Pai, muda, Senhor, a mente deste homem, vá de encontro com esta mulher, muda a mente desta mulher, para que creia que o Senhor existe e é galardoador daqueles que o buscam de todo o coração. É verdade, meu Jesus, oh glória, glória a Deus, glória a Jesus, aleluia. Pai amado, Pai querido, graças te damos, Jesus, por tudo que o Senhor tem operado até hoje. Obrigado, Jesus, pelas bênçãos, pelos milagres, pelos livramentos. Obrigado, Jesus amado, por tudo que o Senhor tem feito. Sim, meu Deus, continua fazendo e vai fazer muito mais, porque Tu és o mesmo, ontem, hoje, eternamente. É o Senhor que diz, meu Deus, glória a Deus, aleluia, glória a Jesus, ai daquele que tocar num dos meus ungidos, aleluia, como estás tocando na menina dos meus olhos. Oh, meu Pai, quanto o Senhor ama a Tua igreja, quanto o Senhor ama, Jesus, aqueles que se santificam a Ti, que buscam ao Senhor, que se guardam do mundo e da corrupção, meu Deus, que destrói. Quanto o Senhor ama, meu Deus, aqueles, ó Pai, que têm se voltado a Ti de todo o coração. Oh, meu Deus, meu Senhor, aleluia, glória a Deus, como prova, Jesus, que o Senhor, meu Pai, glória a Deus, aleluia, está, Senhor, ouvindo esta oração, que o Teu Espírito Santo agora, meu Deus, invada este coração, seja esta casa, esta vida, esta pessoa, sim, meu Deus, com a Tua glória, eu creio, Senhor, como o Senhor me mostrou naquela hora de oração, à meia-noite, ó, meu Deus, a Tua glória naquele escritório, sim, meu Deus, aonde estava, glória a Deus, ali de vigia, oh, meu Deus, guardando aquele lugar, trabalhando, oh, meu Deus, estava ali, orando, meu Pai, quando o Senhor Jesus, eu vi aquela névoa, oh, meu Deus, era a Tua glória naquele lugar, eita, meu Pai, vai descendo a Tua glória também neste lugar, a Tua presença neste lugar, a levar subcamantúria, em nome de Jesus, meu Pai, porque o Senhor Jesus não faz acepção de pessoa, ó, meu Deus, quem clama, quem busca, quem se humilha vai receber, quem crê vai receber, ó, meu Deus, eu peço a este homem, a esta mulher, que muitas vezes, Senhor, não está com fé, de aleluia, de orar, não está com fé, crendo na vitória, mas eu oro por ele e por ela, e determino, Senhor, a vitória, em nome de Jesus Cristo, assim como o Senhor, meu Deus, ressuscitou, aleluia, o filho da viúva de Naim, não é diferente, meu Pai, ressuscita este homem, esta mulher, este jovem, esta criança, em nome de Jesus Cristo, porque é o Senhor que diz, meu Deus, quem crê em mim, ainda
que esteja morto viverá. Ó meu Deus, meu Senhor, ajuda-nos, meu Pai, a orar enquanto, Senhor, há oportunidade, enquanto Jesus, aleluia, glória a Deus, o Senhor nos dá esta rica oportunidade, porque, meu Deus, o fim dos tempos está chegando, o final dos tempos está chegando. Oh, meu Deus, desperta, meu Pai. Oh, glória a Deus, aleluia. Ajuda-nos a acender a nossa lamparina, a nossa candeia. Não deixa, Senhor, glória a Deus, aleluia, o nosso azeite se acabar. Ajuda-nos a sermos cheios do Teu azeite, em nome de Jesus Cristo, para que nós viemos, meu Deus, estar aceso, crer quando o Senhor Jesus se manifestar nas nuvens para buscar a sua igreja amada, quando ouvirmos uma voz dizendo, vinde benditos de meu Pai, que é a trombeta tocando, ajuda-nos a estarmos de pé, em nome de Jesus Cristo, para entrarmos, Senhor, pela porta do céu, a porta estreita, em nome de Jesus. Quantos, meu Deus, perderam a fé, perderam o ânimo, e já não crer mais na Tua vinda, na Tua volta, no Teu arrebatamento. Mas, meu Deus, nós cremos, ainda tem, Senhor, um aleluia remanescente que crê, este irmão crê, esta irmã crê, nos mistérios do céu. Eita, xedegaçai, alevaçou, meu Deus, meu Pai, vai batizando com o Espírito Santo, com fogo, meu Pai, vai selando o Teu Filho, a Tua Filha, oh meu Deus, falar a língua dos anjos, a língua do céu, porque lá, Jesus, meu Pai, aleluia, seremos como os anjos, diz a Tua palavra, não vai haver, meu Deus, nem homem, nem mulher, vai haver anjos do Senhor, santos do Senhor, oh meu Deus, e viveremos, glória a Deus, dia e noite, na Tua presença, oh Deus, se alimentando da Tua graça, do Teu poder, do alimento celestial, se alimentando do pão, ó meu Deus, do vinho, se alimentando, Senhor Jesus, meu Deus, glória a Deus, aleluia, glória a Deus dos 12 frutos que está ali da árvore da vida, ó meu Pai, que dá um fruto a cada mês, segundo o livro de Apocalipse, ó Deus, é um alimento diferente, é um alimento celestial da eternidade. Ah, Jesus, dá força aos Teus filhos, às Tuas filhas, para alcançarmos, ó meu Deus, este alimento do céu, para alcançarmos, Jesus, ó meu Deus, meu Pai, esta cadeira celestial, para cearmos as bordas do Cordeiro de Deus, a ceia do Senhor Jesus, para cearmos com Cristo, ó meu Deus, a santa ceia do Senhor, ó meu Deus, meu Pai, ajuda-nos a defender, guardar aquilo que o Senhor tem nos dado, para que nós venhamos receber a nossa coroa de glória e o nosso galardão, em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus, aleluia, Pai amado, Pai querido, graças te dou, Senhor, por esses minutos de oração, por esse tempo de joelho, Pai, clamando com meu irmão, minha irmã, mesmo Jesus, fracos, mesmo necessitados, há uma igreja fiel sobre a terra, há uma igreja que clama, suplica, e o Senhor responde ainda nesses últimos dias. Eita, meu Deus, abençoa os irmãos e as irmãs que esteve conosco até agora, Jesus, multiplica, prospera, guarda, livra, cura e liberta, para que o Teu nome, meu Pai, venha a ser glorificado pelo testemunho em nome de Jesus, ô Nazareno, ô glória, aleluia, Jesus, graças a Deus, irmãos e irmãs, que Deus abençoe as vossas vidas, você que esteve conosco aí em oração, você que vai ouvir em outro horário, que Deus abençoe, que o Senhor Jesus multiplique as bênçãos sobre as vossas vidas e que o amor de Deus, a comunhão do Senhor Jesus e a paz, glória a Deus, aleluia, do Espírito Santo esteja com todos vocês desde agora e para todo sempre, em nome de Jesus. Amém.
e amém, Senhor Jesus. Glória a Deus, aleluia, irmãos e irmãs, que Deus abençoe. Estamos aqui já para uma hora de oração. Glória a Deus, aleluia. Quero agradecer a todos os irmãos e irmãs que esteve conosco, né? Você, glória a Deus, aleluia, que ainda não é inscrito no canal, e se inscreva, né? Deixe seu like, seu comentário, fortaleça aí, glória a Deus, este trabalho, em nome de Jesus, para que nós possamos alcançar mais pessoas e vidas. Estamos aí sempre com a live ou a oração, na segunda-feira, quinta-feira, a live ao vivo, no culto, às 19h30 aqui mesmo, na Avenida Benedito Antônio Reganini, 1130, Itatiba, São Paulo. Você é o nosso convidado especial para estar quinta-feira conosco. Aos sábados também, às 19h, estaremos aqui com um culto direto e ao vivo. Também aos domingos, estaremos aqui também, às 19h, direto e ao vivo, na Estrada Benedito Antônio Reganini, 1130, Colina 1, Itatiba, São Paulo. Igreja de Jesus Cristo Caminho, você é o nosso convidado especial, amém? Que Deus abençoe, glória a Deus, aleluia, a todos aí uma boa noite, um bom sono, na paz do Senhor Jesus. Lembrando que, glória a Deus, aleluia, o Senhor nos advertiu para vivermos sempre em oração. Como dizia o grande homem de Deus, já dorme no Senhor, missionário Davi Miranda. Quanto mais oração, mais bênção. Menos oração, menos bênção. Nada de oração, nada de bênção. Então, glória a Deus, aleluia. Muita oração, chuvas de bênção.